Olha isso aqui, galera. Olha isso. Here comes the money. Here we go. O cara pegou na câmera de tesouro, mano. Naquela que tem aquele monte de baúzinho, tá ligado? Tem um monte de baúzinho. Você já comprou o Gold para cachar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.